Olha aí, pessoal, estamos hoje aqui no último dia de trabalho do garimpo durante o ano 2021. Estamos desmontando aqui as coisas, tirando lâmpada, ferramentas, né? Mostrando aí, ó. Demos uma limpada aqui, tirando também um bocado de material que não pode ficar para trás, deixando a caixa enchendo aí, para que fique com mais segurança, né, do serviço. E é isso aí. Um abraço para todos vocês, feliz 2022 diretamente do garimpo, mostrando para vocês uma caixa nossa que está parada também. E até 2022. Aquele grande abraço aí do Pastor Gilberto, que você nos siga em todas as redes sociais e será um prazer. É só entrar em qualquer rede social que você vai nos encontrar aí com o nome Gilberto Gil Garimpo. Um abraço, muito obrigado, até 2022. Com 350 metros de profundidade. Um abraço.